Nesse episódio, o touro gir dupla aptidão, chave de ouro neto. Chave de ouro neto, R5. Nasceu em 12/2/1973. O pai é Galeão, de registro A557. A mãe, Arandela 2, registro I5566. Chave neto era de criação de Vicente Araújo, Vicentim, marca R5, e de propriedade de Francisco Ferreira Maia, Chiquito Maia, da marca 2F, de Conceição das Alagoas, Minas Gerais. Um touro gir de dupla aptidão, que marcou seu tempo como um grande pai de touros, inúmeros filhos de peso na raça, aliado à grande estrutura corporal, caracterização racial e excelentes aprumos, e ótimo temperamento. Chave neto foi muito utilizado através de inseminação artificial nos rebanhos de dupla aptidão. Produziu filhas leiteiras e foi grande campeão nacional na Exposebu de 1975. Chave neto é provado para leite na ABCZ Unesp, com um PTA de -300,54 e 68% de confiabilidade, e é também avaliado para corte com um índice ABCZ de -20,82. Ficamos por aqui, e se você ainda não é um inscrito aqui do canal, se inscreva, deixe seu joinha, compartilhe com seus amigos para ajudar o canal em relevância, para que possamos divulgar ainda mais a raça Gir. Um abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.